Marinho caiu, é ponto da Thaísa. O amarelo ganhou o primeiro set. Ela tá no time azul tá perto de ganhar o segundo. Caiu, caiu, é ponto da Thaísa. Ponto amarelo. E como não lembrar dessa pipe da Thaísa contra a China naquele jogo decisivo em Londres. Virando todas as bolas, muita confiança.